Wel, ik ben persoon bij een pas op belie. Dus we hebben eigenlijk nog een skip aan je passen. En toen aan je eigenlijk nog staat te doen dan, of aan mijn meest nog dat wij plannen. En toen het team hebben samen van, nou, laat ons als je toch. En toen het een thema op een kortieke, nog zal lukken organiseren voor 8 hour. Pas in abonneer te participeren, een beetje meer de tour die voor 8 hour film project. En het was dat, hoop je trabouw. Con tempo cortico, però non sta contento con questa logra, sì, perché sei anche qui. Come vai con il team che partecipa? Mi tengo visto che l'animo del team non mi ha apprezzato molto, maniera un partecipante che mi ha detto, a me non vai per il ganamento. Cispa è lo che mi può segnare fuori il processo, ma è sempre una bonita di fuori. E non vai per il ganamento, e lo che mi ha detto, ma è una cultura. Na final tu vas felicitar outro, então é também uma família. Me digo que essa película não também me aí na hobby grades, a trobe, diferente favorito me também está tim, pois me está ansioso para aqui que juraram na escola, então é tenho aí era pass a me aí essa. Que projeto não mais sim para futuro? Para 2023, o qual nós vamos fazer com 48, nós vamos começar, nós vamos preparar para a firma para Luso contra Los Angeles, na março próximo. Depois, nós vamos começar a mesma hora com o projeto e tour de 2023. Então, nós vamos ter treino para cineasta não que interessa. E também nós vamos treinar para qualquer acto da anticâmara. Para no fim de ano, agora tem 48 Hour Film Project na Bonaire 2023. Tour team está bom preparado, então nós saco a trobe Bonaire está bem com tremendo, bonita película para deleitar o público e também o mundo. Dennis, que abo lo aconseja um grupo, não somente um grupo, mas o povo de Bonaire para participar com o projeto aqui? Lo me aconseja a trobe para participar, para sobra, está mais com competência. É tá, eigenlijk uma família de cineasta não, gente não que tem paixão para a película e não tá se saque com prazer.